Reflexão para minha vida, reflexão para a sua vida, reflexão para as nossas vidas, está no ar mais uma vez. Bom dia, boa tarde, boa noite, seja qual for o horário que você está me ouvindo neste momento, que Deus te abençoe e te guarde e faça resplandecer o seu rosto sobre ti. E te dê a paz. Ouvinte amado, hoje nós estamos com a nossa Bíblia aberta em Filipenses capítulo 2, onde diz assim: portanto, se há algum conforto em Cristo, se há alguma consolação de amor, se há alguma comunhão no Espírito, se há alguns entranháveis afetos e compaixões, completai o meu gozo para que sintais o mesmo, tendo o mesmo amor, o mesmo ânimo, sentindo uma mesma coisa. Nada façais por contenda ou por vanglória, mas por humildade, cada um considere os outros superiores a si mesmo. Não atente cada um para o que é propriamente seu, detrimento próprio. Mas cada qual também para o que é dos outros. De sorte que haja em vós o mesmo sentimento que houve também em Cristo Jesus, que sendo em forma de Deus, não teve por usurpação ser igual a Deus. Não, ele não teve nenhuma usurpação quanto a ser igual a Deus. Mas sabe o que ele fez? Ele aniquilou-se a si mesmo, verso 7, tomando a forma de servo, fazendo-se semelhante aos homens, e achado na forma de homem, humilhou-se a si mesmo, sendo obediente até a morte, morte de cruz. Mas aqui está a outra parte. Pelo que Deus o exaltou soberanamente, ele deu um nome que é sobre todo nome, para que ao nome de Jesus se dobre todo o joelho dos que estão nos céus e na terra e debaixo da terra, e toda língua confesse que Jesus Cristo é o Senhor, para a glória de Deus Pai. Então Jesus, o nosso Mestre, ele humilhou-se a si mesmo. Não teve por usurpação ser igual a Deus, mas tomando a forma de servo, se tornou semelhante ao servo, se tornou semelhante a um lacaio, lavador de pés. Eu quero dizer a vocês, nesta reflexão, algo que está queimando aqui dentro do meu coração. O maior homem que pisou na face da terra, a primeira coisa que ele fez antes de sua ascensão toda foi ser humilde, ser quebrantado, ser dócil e se fazer de servo. Nós notamos que há muitas pessoas que querem empreender, querem serem microempresários, e tem aquela ambição de serem futuros empresários. Nada mal, isso é muito bom. Mas sabemos pelas histórias, pelos livros e pela própria realidade, e qualquer pessoa que quer ser um microempreendedor ou um microempresário ou um grande empresário, é um bom desejo, é uma boa ambição, mas muitos se esquecem que primeiro eles têm que serem servos. Primeiro eles têm que serem funcionários, né? Primeiro eles têm que bater cartão, bater ponto, porque isso os vai domesticá-los, educá-los, discipulá-los, para que quando eles tiverem realmente sobre si um empreendimento, eles possam olhar para trás e ver de onde saíram. Você
pergunta aí para a maioria dos grandes empresários, como eles começaram. Poucos foram os que herdaram de vô, de pai, e mesmo os que herdaram, eles lutaram, tiveram muita dificuldade para chegar até onde eles têm chegado. Então, nós vemos que para nós conseguirmos sucesso em qualquer área, nós precisamos primeiro nos tornar servo. Jesus foi o maior exemplo. A Bíblia diz que ele aniquilou-se a si mesmo, tornando-se servo. Para ele ser o salvador do mundo, morrer numa cruz pelo mundo inteiro, e não há nenhuma pessoa na face da terra hoje, quem sabe, que não tenha já ouvido falar do nome de Jesus. Talvez hajam poucos que nunca ouviram falar. Há muitos que não têm ainda experiência com Jesus, mas já ouviram falar de Jesus. Então você veja o tanto que ele é poderoso, o tanto que ele se tornou um homem grande. Mas para ser tão grande assim em nossas vidas, ele se tornou um lacaio, aniquilou-se a si mesmo, tomando a forma de servo e fazendo-se semelhante aos homens. Se tornou semelhante aos homens e, achado na forma de homem, humilhou-se a si mesmo. O profeta de Deus prega duas mensagens sobressalientes para mim, em seu ministério, em relação à grandeza de Deus. E em uma delas, ou uma delas, se chama O Poderoso Conquistador. O Poderoso Conquistador. Aquele poderoso conquistador desceu, se tornou servo, lacaio. Ele pregou uma outra mensagem também muito sobressaliente em seu ministério, dentre tantas outras, né? Onde ele nos fala sobre aquele rei que queria ser rei, mas ele também queria ser servo. E ele então saiu lá de toda a sua pompa de rei, de seu palácio, de sua cadeira, e desceu, se vestiu de servo, tirou aquela vestimenta especial de rei, aquela coroa, né? Tirou toda aquela roupagem banhada a ouro de rei, e diz: hoje eu quero me tornar como os meus súditos. Eu quero ver como que eles agem, como que eles sofrem, como que eles comem, como que eles sorriem, como que eles choram. Eu quero plantar com eles, eu quero colher com eles, eu quero andar com eles como um deles. E ele sabia que para fazer isso ele tinha que se despojar de toda a sua recâmara e câmara de rei, de todo o seu palácio real, de todas as pessoas que lhe ladeavam. Então ele desceu, se vestiu de servo, se vestiu de camponês, se vestiu de homem, se vestiu de homem para se tornar homem. E ali ele começou a andar em meio aos seus súditos e descobrir então quais eram as suas principais demandas de súditos, para que quando ele voltasse ao palácio e ser rei de novo, ele pudesse saber nitidamente quais eram as principais demandas de seus súditos, para que ele pudesse então se compadecer melhor deles. E Jesus fez assim também. Jesus desceu para compreender as minhas demandas. A Bíblia diz: ele aniquilou-se a si mesmo, tornando a forma de servo, para compreender as suas demandas. Ele está aí agora,
vestido de gente ao seu lado nesta empresa. Crê você nisto? Crê que Jesus está vestido de gente aí nessa empresa? Nesse local onde você mora? Jesus se apresenta a nós não com pompa, com grandes aparências, mas ele se apresenta vestido de gente, vestido de homem. E ele desceu, aniquilou-se a si mesmo para compreender as minhas demandas, as minhas necessidades como um homem de faixa de 60 anos de idade, como um homem casado, como um pai, como um filho, como um marido. Ele desceu e se compadeceu e pôde ver quais eram as minhas principais questões difíceis aqui. E ele então planejou, montou um projeto em como me ajudar melhor do que ninguém, porque ele viu como eu era no nível que eu era. Ele viu como eu sou no nível que sou. Ele viu como você é no nível que você é. Amado ouvinte, eu perco noite de sono, às vezes, pensando no irmão, pensando na irmã, orando por um irmão, intercedendo por uma irmã, por um jovem. Às vezes vou fazer a visita, às vezes chamo para conversar, para ajudar. Mas Jesus é infinitamente muito mais preocupado conosco do que um pastor. Um pastor, ele tem a sua limitação humana de se preocupar com as ovelhas. Mas Jesus não, ele desceu e se fez homem para entender os homens. Ele se fez jovem para entender os jovens. Por isso, jovem que está me ouvindo nesta hora, se você diz que ninguém te entende, talvez você tenha alguma razão. Há fases de nossa vida que ninguém nos entende, senão Jesus. Ele desceu para compreender melhor as suas demandas. Você que gosta de discoteca, você que gosta de colocar ali um fone de ouvido e ouvir certas músicas mundanas, mesmo você sendo da igreja, você que ainda tem alguns hábitos que você sabe que não é muito certo, ou seja, você sabe que não é certo, mas você não consegue se desvencilhar daquilo, pois não tenha dúvida, Jesus te entende, Jesus te compreende. E é claro que ele não te entende para lhe condenar agora, mas ele te entende para lhe enviar, lançar o seu cetro de graça e de misericórdia a seu favor. Ele usa alguém para fazer isso. Quem sabe não é o seu pastor que ele está usando para ter misericórdia e para lhe ajudar com palavras de encorajamento, de advertência. Quem sabe não é sua mãe, seu pai, que Jesus está usando para te avisar desse perigo iminente. Mas ele avisa, ele avisa, ele encoraja. O profeta de Deus pregou então uma grande mensagem com esse tema: Deus não chama o homem a julgamento sem antes adverti-lo. Deus não chama nenhum homem, põe no cantinho da parede e, ó, esbofeteia-o e traz juízo sobre ele, sem antes o adverti-lo e advertir várias vezes sequencialmente. E essa reflexão talvez seja uma advertência para você entender que se ninguém te entende, você precisa ver primeiro se não é um complexo. Porque muitas vezes nós somos rodeados de complexos e começamos a pensar: ninguém se importa comigo, ninguém me entende,
ninguém me ama, mas é puro complexo. No entanto, você está rodeado de pessoas que te amam. Mas, contudo, se for verdade mesmo que ninguém te entende, não é verdade que Jesus não te entende. É verdade que Jesus te entende. Porque ele se fez moço, moça, ele se fez homem, ele se tornou um homem comum, andou no meio dos homens. Na linguagem do apóstolo São Paulo, aqui em Filipenses capítulo 2, ele se fez homem para se tornar homem, para entender homem, para se compadecer de homem. Quando nós falamos homem, isso é de uma forma dualística, para compreender e para se tornar também mulher. Homem, mulher, mulher, homem. Deus desce no nível de uma mulher, Deus desce no nível de uma moça, Deus desce no nível de uma irmã casada, para compreender as demandas dela e para ajudá-la quando ela orar, para respondê-la quando ela orar, quando ele orar. E eu creio que nesta hora o meu Deus está enviando o seu cetro ao seu favor para te abençoar, para te encorajar, para te estimular a crer mais nele e confiar mais nele, pois ele atende e ele entende. Deus te abençoe nesta fé, nesta coragem, em nome de Jesus Cristo. Amém. Te ferem a alma e a cada dia as lutas apagam tua fé. O mar se agita revolto e ondas querendo te afogar, e todas as portas fecharam-se para você. Parece que Deus não escuta o teu lamento. Às vezes tu pensas em abandonar tua cruz e chegas a pensar que és o único que tem se sentido assim. O cálice amargo que bebes vai chegar. Tua cruz e
ao trono do Senhor. A vitória vai chegar.